Pro YouTube, né? Então, salve, salve, rapaziada, como é que vocês estão? Tranquilidade, comigo tá tudo ótimo. Trazendo aqui pra vocês o início de Cold War. É isso, vocês sabem que eu gosto de Call of Duty, tá ligado? Então é isso. Estou em live neste momento. Vou estar compartilhando aqui o link da live, tá? Pra galera vir. Meu canal... Aqui. Só me dê alguns minutinhos. Aqui, aqui. Tem que aproveitar, né, rapaziada? O joguinho tá na PS Plus. É um joguinho que eu curto. Assim, não que eu fala, nossa, que top que é esse jogo. Mas, assim, é o COD, né, senhores? Eu dropei do Call of Duty Warzone. Parei de jogar porque chegou os poderzinhos do T-Boys lá. Nos primeiros 45 minutos, não vou mentir, foi divertido. Mas aí depois dali, meus amigos, foi só ladeira abaixo, porque juntou tudo, né? Juntou uma bendita de uma névoa que tem lá. Enfim, por enquanto, sem COD Warzone. Até acabar aquela season ali, desgramenta que tem, não teremos COD Warzone, beleza? Então vamos dar início à campanha do negócio, novo jogo. Dificuldade. Vamos colocar o casca grossa, que a gente nunca jogou, nunca fez campanha de nada. Eu ia colocar normal, mas provavelmente normal é muito fácil, no caso, né? Então é isso, já estoura aquele like aí embaixo. Série todo dia. Vídeo todo dia. Música da hora. Devemos perceber que nenhum arsenal ou arma nos arsenais do mundo é tão formidável quanto a vontade e a coragem de homens e mulheres livres. É uma arma que nossos adversários no mundo de hoje não têm. Que isso sirva de lição para aqueles que praticam o terrorismo e atacam seus vizinhos. Analistas de inteligência acreditam que os Estados Unidos já estão em estado de guerra com a União Soviética. Espiões soviéticos vivem entre nós? 52 cidadãos americanos foram feitos reféns na embaixada americana em Teherã. Um funcionário anônimo da Casa Branca afirma que um desastre da Guerra Fria pode estar chegando. Senhor presidente, temos dois nomes ligados ao problema dos reféns. Arash Kanivar e Kassim Javad. Basta nos dar o sinal. É hora de enviar uma mensagem. Não haverá mais reféns. Caraca! A campanha do COD, senhoras e senhores, é uma coisa que eu aprecio demais. Isso aqui é incrível. A campanha do COD. E pra quem quer saber, tá disponível na Plus. Tá? Certeza na PS Plus. A gente pode confiar na polícia, Ed? Não tá com as legendas.
Interface, talvez. Legendas. Capacidade de som, tamanho normal. Vou colocar grande, tá, rapaziada? Pronto. O cara fez mais por menos. Ele vai olhar pro outro lado. Pô, as legendas não entrou, hein, rapaziada? Habilitado, grande. Eu vou colocar no teclado e mouse, tá? Controle? Não, não quero estar no controle, não, pelo amor de Deus. Acho que tem que esperar o paradinho aqui, né? Dispositivo de comando. Atalhos. Eu não quero controle. Será que não vai ter como jogar no controle a campanha, no teclado e mouse a campanha? Aí eu fiquei triste. Bom, vamos ver. Ed, que bom ver você com a gente, Hans. Você lembra do mesmo? A gente está liberado para seguir pro alvo? O Cassim está no apartamento dele, mas ele vai estar bem protegido. Eu posso tirar o meu pessoal da área por 15 minutos. Espero que tenha um exército. É o bastante. Prazer em negociar com você, Hans. Vamos lá. O Wood está ansioso por ação. Não vamos decepcionar ele. Oh, eu já controlo? Ah, mano, mas eu quero jogar no teclado e mouse, rapaziada. Ah, vou ter que jogar no controle, mano. Controle isso é horrível. A música é boa, a música é boa. Eu vou acabar tomando copyright por conta dessas músicas. Ah, mano. Áudio. Não tem pra coisa, né? Não. Legendas. Mas esse dispositivo. Eita. Mas esse dispositivo aqui eu queria muito trocar, velho. Melhor correr, não vamos deixar o Cassim esperando. Caraca, já começa assim. É mesmo. As okay. Lembrancinhas estão no porta-malas. A AK Recon. Vamos pegar o MP5? Deixa eu ver. É, vamos pegar o MP5, vai. Vai, vambora. O babaca deve achar que tá seguro. Aquele inútil pode achar muita coisa. Mas seguro ele não tá. É. Para ver seus objetivos atuais. A gente tem, ah, tem que seguir, cara. Filha da puta, vivo, né? O Cassim tem o que a gente precisa. Pode tacar fogo em todo o resto. Tá. O apartamento tá logo ali. É, o que eu faço? O Han só deu 15 minutos. A gente precisa pegar o Cassim rápido. Vamos lá. Vamos? Vamos ajudar eles a celebrar o ano novo. Acende ele. Vai, vai, vai! Cassim foi morto! Como é que eu vou saber que aquele ali é o Cassim, pô? Então vai, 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 vai. Vai, vai, vai! Vamos ali. Matei aqui também. Vamos nessa. Eu não quero pegar esse LPK, velho. Vai ver se se mexe, rapaz. Cuidado com como que você fala comigo. Ai, quase que eu matei o cara. Vai,
Por isso que eu queria jogar no mouse e teclado, rapaziada. O mouse e teclado não tem a assist, velho. Aqui eu tô sentindo que tem um assist de desgramento. Vai! A gente não pode deixar ele escapar! Assim não pode escapar! Tirando em mim lá de cima, achei que ele não tava mais ali. Aí é brincadeira comigo, né? Nossa, olha de onde volta. Tá. Vai. Ai, acabou a munição, velho. Bem na hora. Tomou? Vamos! O Cassim pode escapar, mas ele pode descer o tiro na Lenoy, né? Mania de atirar um pouco e recarregar, tá ligado? Matar ele, né? Essa é a diferença. Vai. Depressa! Não tem pra onde correr, Cassim. Vamos fazer um. É com você mesmo. É comigo? Pera. Pera. Fala. Conta pra gente onde o Arash tá. Eu só cuido do dinheiro. Eu não sei onde o Arash tá. Acho que você não tá entendendo a situação. Vocês, americanos, têm regras. Você pegou reféns. As regras mudaram. Justo. Fala, aprende a voar. Pera. Ele tá na Turquia. Ele vai ver alguém no aeroporto de Trabzon. Amanhã à noite. Eu juro que não sei. Eles só se comunicam com mensagens codificadas. Falei que ia desembuchar, lançar a hora de se juntar ao seu amigo, tem bastante carro lá embaixo. Você vem. Isso com a gente. Beleza, vamos levar ele. Daqui a pouco ele acha a voz. Me fala se ele precisar de ajuda pra encontrar ela. Tá, eu quero ver se eu consigo mudar pro mouse e teclado. Não consigo. Por que que eu não consigo? Tenho um presente pra você. Tá em Trabzon, na Turquia. Pô, eu vou ter que sair pro menu pra poder colocar o bagulho, velho. Não tem lógica. O Cassim tá fora da jogada. Quanto tempo até a gente chegar no Arash? A equipe chegou na Turquia já faz um tempo. Eles devem estar em posição em breve. Trabzon. Missãozinho stealth. O campo de pouso tá logo à frente.
Vamos encontrar esse idiota. Vamos. É stealth. É identificar o Arashi antes de engajar. Salve, João. Como é que você tá, meu cria? Tá bem, mano? Bom dia. Missão tá doida aqui, viu? Usar binóculo. Qual é a coisa do binóculo? Ah, tá. Sim. Algum sinal do Arashi? Eu não sei. Tudo nice. Aí sim, pô. Carro aqui. Esquerda. Já vi alguns jogando game muito bom. Pô, aí sim, hein. Eu nunca vi. Então, eu sei que é a campanha do COD. O COD, ele sempre faz uma campanha boa. Não dá pra reconhecer aí. É ele, mano. Mas que merda! Ele acabou de apagar todo mundo naquele carro. Esse tem que ser o Arash. Precisamos viver positivo. Por isso que eu queria estar no mouse e teclado, velho. Mouse e teclado é muito mais fácil. Pra poder fazer a movimentação, tá ligado? Nossa, eu não quero ser primeiro pra fazer isso. Toma na perna. Ih, eu errei. Toma. A gente tem que parar aquele avião. Ui. Corre! Meu boneco não corre! Vai! Meu Deus, o boneco ainda tá recarregando, velho. Até o piloto. Aê! Acelerar, guiar, turbo. Tá. Ó. Tô tentando. Ai, tomei a asa do avião na boca. Tô vivo, eu acho. Tô bem, tô zen. Passei pela prova do Enem. Eu acho, não sei. Você devia se libertar dos reféns. Reféns. É estiloso, vai. Foi sobre os reféns.
Arashi tá estilosão ali. Prova do Enem. Ainda bem. Não vai ter como parar ele dessa vez. Para quem? Perseus. De nada. Perseus da força. Morto. Esse tempo todo e você nem sabia. Perseus vai ver o acidente. O Hudson vai querer saber disso. Vamos procurar sobreviventes e ir pra Langley. Só uma. Quer outra? Quem quer outra, vou dar outra. Só você mesmo. Cara, esse Perseus aí eu também não sei não. Tô querendo saber. 1943. Ó. Oh. Informações detalhadas do Projeto Manhattan foram roubadas de Los Alamos pelo espião russo conhecido como Perseus. 1968, Guerra do Vietnã. Soldados Vietcong chefiados pelo Perseus tentaram roubar uma bomba nuclear americana de uma base dos Estados Unidos. 5 dias atrás, numa missão, adquirimos informações de que o Perseus voltou ao jogo e está planejando um ataque ao oeste. Perseus. Os analistas da CIA consideram ele como a maior ameaça para o mundo livre. Senhor Hudson, a gente sabe sobre o Perseus. A gente também sabe que ele é mais mito que fato. Digo, pessoalmente, acho que ele não passa de uma lenda russa. General Rick, permita-me apresentar o homem mais adequado para responder. O oficial especial clandestino da CIA, Russell Adler. Ele é uma das poucas pessoas que quase capturou o Perseus. Sr. Adler, por que preciso levar a ameaça desse Perseus a sério? Não precisa, senhor. É, mas aí várias pessoas inocentes vão morrer. Por que você diz isso? Senhor, toda vez que o Perseus entra em cena, ele muda o equilíbrio da Guerra Fria. Se ele está ativo depois de 13 anos de silêncio, algo grande vai acontecer. Algo que vai afetar o mundo livre. Caraca, mano. Ei, presidente? Senhor? Senhor? Senhor presidente. Senhor presidente. Senhor presidente, esses são Jason, cara. Hudson e Russell. Eu conheço eles. Quem acha que aprovou a última missão deles? A ameaça é real? Sim, senhor. Achamos que sim. Vocês podem parar o Perseus? Riga. Podemos, senhor. Já enviei a requisição para minha equipe. Senhor, os pedidos são altamente irregulares. Provavelmente ilegais, se a imprensa souber... De que porra você tá falando? Sabe quem a gente é? Toda missão que a gente vai é ilegal. Sargento Woods, saiba que negação plausível é o alicerce do nosso trabalho. Ah, estamos falando sobre prevenir um ataque aos homens e mulheres livres do mundo. Dê ao senhor Adler o que ele quiser. Senhores, vocês têm uma tarefa importante. Proteger nosso modo de vida de um grande mal. Não há dever superior, não há honra superior. E embora poucos irão saber dessa luta, tenho certeza de que todo mundo livre será beneficiado. Sei que vocês não falharão. Justo. Cinco semanas depois, um mês e Hudson falando. Hudson, quanto tempo vai começar? Eles estão quase começando. O Adler está em Berlim Ocidental. Ele deve chegar logo no abrigo. Você confia nele? Não é pra mim que você tem que perguntar, Black. E a equipe dele? É um grupo forte. Ele foi atrás do Sims, do Azulay. Até pediu uns favores pra ter a Ellen Park do MI6. Vamos falar com Mason e Woods em breve. Não tenho certeza sobre a Park. Ela e o Adler têm aquele negócio de antes. Claro que ele quer ela lá. E a nova pessoa? Bell? Nem começa. É em quem a gente tem que ficar de olho. Como assim? Quem que é Bell? Rapaziada, eu vou fazer o seguinte. Eu vou voltar pro menu e colocar o teclado e mouse, porque como é jogo de FPS, tá ligado? Não tem como jogar no controle. Até que dá. Mas aí eu vou morrer demais. E eu não quero isso. Entendeu? Eu vou esperar que o loading acabar. Vou voltar.
Vou voltar pro menu principal. Porque não tem como, rapaziada. E antes de eu iniciar a live, tá ligado? Eu coloquei o bagulho, tudo certinho. E entrou na campanha e ele mudou pro controle. Provavelmente pro YouTube eu vou fazer um corte disso aqui, velho. Tenho quase certeza. Histórias, opções. Teclado e mouse. Confirmo. Pronto. 5 semanas depois. Hudson falando. Posso pular isso aqui? Quanto tempo para começar? Eles estão quase começando. O Adler está em Berlim Ocidental. Ele deve chegar logo no abrigo. Você confia nele? Não é para mim que você tem que perguntar, Black. E a equipe dele? É um grupo forte. Ele foi atrás do Sims, do Azulay, até pediu uns favores para ter a Ellen Park do NI6. Vamos falar com Mason e Woods em breve. Não tenho certeza sobre a Park. Ela e o Adler têm aquele negócio de antes. Claro que ele quer ela lá. E a nova pessoa? Bel, nem começa. É em quem a gente tem que ficar de olho. Colocando o celular para carregar, senão fica sem um chat. É, agora eu tô. Você precisa selecionar um tom de pele para continuar. Ok. Primeiro nome. Vamos colocar aí, né? Betão, pô. Sobrenome. Memes. Daqui eu não sei o que que é. Aqui é América do Sul, né? Se não me engano. Se não for, agora é. Tom da pele. Mais ou menos aqui, pô. Gênero. Masculino. Histórico militar, CIA, M6. Vamos colocar da CIA. Perfil psicológico. Paranoico, mano. Sou paranoico. Paranoico. Tendências violentas. Lobo solitário. Lobo solitário. Sem medo. Fiel. Atormentado. Comportamento agressivo, sobrevivente. Calma sob pressão. Metódico, reduz o coice da arma em 25%. Caramba! Confiável, impaciente. Tá, deixa eu ver aqui, calma aí. Velocidade de movimento. Sem medo. Pô, sem medo, bota sem medo. Colocar sem medo porque dá umas paradinhas ali, mano. Reduz o dano em 50% que você recebe, tá ligado? Boas-vindas a Berlim Ocidental. A gente tem coisa pra fazer. Temos muitas coisas. Quase. Edmer. Temos que fazer. Bel. Opa, tudo bom? Agora estamos no teclado e mouse, tá, rapaziada? Ó. Olha a movimentação, como tá diferente. Ó. Ó. Houve um aumento nas Ó. conversas nas últimas 48 Saboado, saboado, horas. Sim, o saboado. comportamento dos Saboado, militares saboado. internos atrás de algo substancial. Mas até agora não tem nada sobre o Perth. O MIC está de mãos vazias também. A gente precisa começar. Então vamos voltar. Via de 1968. Um dos nossos encontros mais próximos com o Perseus. É. Sempre soube que aquela missão não tinha acabado com a gente. Pois é, cara. Você viu só? Loucura. Pega tudo que a gente tem sobre o ataque em Belém e passa pra lá. Ela vai confirmar com o M6. A gente está procurando codinomes, transmissões criptografadas, atividade russa com o NDA. Pode deixar. Bel, é aí que você entra.
Eu só tenho o melhor da cena, só. E foi exatamente por isso que eu te chamei de novo. Pro quadro de evidências. Vamos refazer nossos passos por dentro. Qualquer coisa que possa levar a gente ao Percy. Usar quadro de evidências. Oh. Use o quadro de evidências para selecionar a próxima missão. Jogar missões novamente ou examinar evidências. Vínculo em novas evidências indica que elas estão disponíveis para auxiliar a próxima missão. Entendi. Perseus. Próxima missão. A CIA procura informações sobre o paradeiro do plano de alguma coisa. Examinar evidências. Ainda solta. A CIA sabe muito pouco sobre a figura denominada Perseus. Registro de suas ações remonta ao fim da Guerra Mundial. A aparição suspeita foram documentadas até o período da Guerra do Vietnã. Depois disso, não há mais nada. Essa é a foto da agência. Os analistas estimam que ela data no... que ela data do meio para o fim dos anos 50. Curiosamente, em alguns momentos deste mesmo período, o elusivo operador soviético começou a referir a si próprio pela alcunha de Perseus. Talvez por motivo de orgulho, ou seria sinal de ironia dos seus perseguidores. Carta de Emerson Black. Black Ops. O telegrama de autorização para esta missão foi enviado a Russell Adler por Emerson Black, o estrategista adjunto na diretoria de operações da CIA. Entendi. Foto do campo de pouso de Trabzon. Uma entrega para Perseus. Depois do confronto entre Russell Adler e Arash, uma análise do campo de pouso de Trabzon revelou que Kadivar pode ter transportado armas para Perseus. Porém, isso é uma especulação, já que tanto o destinatário quanto o destino permanecem obscuros. O que está claro é que Kadivar tem algum tipo de conexão com Perseus, além de apresentar ter conhecimento sobre o ataque iminente de natureza ambígua. Entendi. Na real, não entendi nada, rapaziada. Só quero fazer a missão mesmo e dar bala. É isso. Iniciei a missão. Eu já examinei as evidências. Vambora. Beleza, Bel. Vamos voltar pro Vietnã. Beleza. A primeira vez que o Perseus apareceu no radar foi no final de janeiro de 68. Uma força-tarefa conjunta CIA SOG inserida no 3º Regimento de Fuzileiros perto de Denver. Tá ligado? A SOG estava lá para rastrear atividade soviética. Diziam que tinham agentes russos na região. O Perseus não tinha presença confirmada no Vietnã. Aquilo mudou em Denver. De algum jeito, o Perseus sabia da operação Fractured Jaw? Aquela com certeza não foi dele. Saímos de Camp Haskins. Eu nunca vou esquecer aquela merda. Ótimo. Queremos essas memórias. Nenhum detalhe é pequeno demais. Um rosto, um nome. Qualquer coisa que leve a Perseus. Entendi. Isso aí tá parecendo uma agulha no palito. Num campo de palitos. Talvez essa agulha tá em algum lugar. Lembra, a gente tem trabalho a fazer. Entenderam? Porque eu não entendi nada. Eu não entendi nada, senhoras e senhores. Mas estamos aqui para dar balas e matar chucrutes. Ou russos. Ou qualquer coisa que se mexa. É isso. Vambora. E passar na prova do Enem. Se aí é do YouTube, já deixa o like, mano. Não deixou por quê ainda? Tá doido? Tô paranoico. Deixa o like aí, se inscreve. Se caiu de paraquedas. E vambora, velho. Fractured Jaw? Aquela com certeza não foi bem. Não entendi. Bel. Oi. Hora de acordar. Opa, vamos acordar. Chegou a hora. Não, chegou a hora não. Pera não. Nossa senhora, que é a minha furreca que vocês me deram, hein? Essa daqui, ó. Nossa, bem melhor. Boas-vindas a mais um dia na vida de Camp Haskins. Nosso pequeno oásis no meio dessa merda esquecida por Deus.
Você tá em segurança aqui. Tô. Mas se eu não quiser, tá em segurança. Ei, Bunchan, como tá o braço? Ainda dói pra caralho, mas ao menos dá pra mexer. Ah, que bom. Não vai do que? De helicóptero? De helitóptero? Onde é helitóptero? Onde vai a pé? Não é aquele ali? Aquele ali tem arma. É, naquele ali mesmo. Ele já tá indo pra lá. Inflamável. O que é isso? PSI 58. Opa, foi mal. Tava vendo um negócio ali, tava lendo. E aí, Zé Ruela? Ei, Sims, você sabe que ler essa merda vai te deixar cego, né? Sim. É por isso que eu quero tudo aqui. Bel, você tá com Sims. Vocês costumam trazer o melhor um do outro. O cara lendo uma revista ali, aí, velho. Uma nova tarefa. A BOA4, Ripcord, tá mantendo um recurso vital que o Charlie quer muito. De que tipo de recurso a gente tá falando? O tipo que você não pergunta. Ripcord vem sofrendo pra caralho. Então é o nosso dever proteger o recurso e dar o fora. Relaxa, a gente tem suporte aéreo de combate pra essa missão. Vai ser facinho, facinho. Headset ligado. Pássaros, confirmar prontidão. Badger 9-1, pronto pra ir. Badger 9-2, pronto pra ir. Ah, eu vou tomar copy, eu vou tomar copy. Nossa, mas eu vou tomar muito copy. Que isso, cara? Não. Badger 9-3, pronto pra ir. Todos os pássaros, vamos. Acelerar e decolar. Todos os pássaros... Estão todos confortáveis? Ah, qual é, Adler? Por que eu sinto que você tá prestes a me dar mais notícias? Porque você é um cara esperto, Sims. Mas as notícias não são ruins. Elas podem até ser muito boas. O recurso Ripcord vai ter que esperar um pouco. A gente tá se separando da armada, fazendo desvio. E isso é bom por quê? Uma fonte informou a gente que pode ter um alvo importante na área. Um operador russo chamado Pershus. Ah, merda! Gosto do entusiasmo, Sims. Se a nossa fonte tiver certa, a gente pode estar olhando para uma mina de ouro de inteligência. A primeira vez que o Pershus... Fui bangado, rapaziada. Fui bangado. Tomei uma bang na fuça, ó. Aproximando da vila agora. Olha. Fui bangado. Entendido. Movendo para estabelecer uma ZA. RPG! Jump 2, fogo neles! Na torre do sino, Bel. Ué, eu tava atirando ali. Vamos nessa. Você tem certeza? Não é como se as ruas estivessem vazias. A prioridade é garantir qualquer informação. Que isso? Minha câmera travou! Vamos lá, Bel! Minha câmera travou! Minha câmera travou! Aí voltou! Tá rodando uns 3 FPS, 3, 4 FPS! Ai! Vambora!
Só tirar um baço. Continua seguindo. Você tá quase lá. Que isso? Eu vi esse cara aí, eu tirei nele. Cadê meu time? Cadê os outros dois caras que estavam atrás de mim ali? Mano, tô travando muito. Nossa, olha de onde que volta. A prioridade é garantir qualquer informação. Usar de RPG ali, matei ele. Carregar. Já. Seguindo. Dá a cabeça aí de novo. É gostosinho quando pega assim, rapaziada. Esse é o prédio. Tá. Vamos manter o fogo. A gente consegue. Vai! Achei que o cara tava ali comigo. Ele tava me dando um cover. Não tava, não. É só. Tá ligado? Nossa, mano. Não é como se as ruas estivessem vazias. A prioridade é garantir qualquer informação. Olha da onde que volta o bagulho, parça. Tô louco, mano. Não. Nossa fonte viu os russos num prédio, no centro da cidade. Casca grossa, né, rapaziada? Nossa, velho, parece que eu tô jogando com teco-teco, velho. Esse cara ainda tá vivo. Não, morreu. Vou pegar a munição. Tá tenso ali. É, eu percebi que esse é o prédio. Olha qual agacho. É o C, né? Vamos manter o fogo. A gente consegue. Vai,
okay, vambora. Vamos entrar. Vamos ver o que tem aqui. Presentinho pra vocês, vai. Vai, Bel. Tô bem atrás de você. Manda fogo de supressão. Não tem mais ninguém aqui, irmão. Tiro? É. Bota o pai no casca grossa aí pra você ver. Não faz um. Isso parece uma agulha no palheiro. Você ouviu? É com você, Bel. Abre a porta. Edler, tá confirmado. Russos na área. Certeza? Bom, tô olhando pra dois corpos que com certeza não são de vietnamitas. Bel, pega esse registro. Vamos ver com quem estavam falando. Bora. Missão cumprida. Tamo com a inteligência. Vamos sair daqui. Muito bom. Segura essa inteligência. A gente tá chegando. Beleza? Vambora então. Tudo bem. Vamos botar a armada e pegar esse recurso de merda. Calma aí, Rafa. Oi. O que foi? Eu tô até passando mal. Será que eu vou ganhar? Como é que eu vou voltar pro pássaro? Aqui é Ripcord. Ainda sob fogo pesado. VCs estão invadindo o perímetro. Qual é o seu status? A gente tá chegando, Ripcord. Preparar recurso pra transferência. Vambora, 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 vambora. Entendido, 9-1. A gente vai manter o recurso seguro o máximo possível. Ripcord desliga. Que isso? Major 9-1 no tá. Ar. Beleza. Tem vários VCs pelas montanhas. Tem civis aqui. Os pontos dos alvos são válidos. Destrói eles, Bel. Ok. Major 9-1, a gente confirmou que o inimigo indo na sua direção. Desde quantos fogos tem pássaros? Eles não têm. Derruba aquele Roy! Deixa comigo, deixa comigo, deixa comigo, deixa comigo. Deixa comigo. Foco nele, Bel. Oi. Isso! Você pegou ele! Boa, Bel! Se mandaram aquele rádio até aqui é porque estão putos por a gente ter roubado a inteligência. Ripcord, 20 segundos! Ripcord, aqui é Badger 9-1, em aproximação final. Entendido, 9-1. A base ainda está quente, então tome cuidado. Vamos fazer o possível para limpar a DA e preparar o recurso para transferência. Entendido, Ripcord. É isso aí! Foi o PC na estrada. Eles vêm pra reabastecer o inimigo! Ah, não sei onde é que tá os carros. Ai, bati. Ai, bati de novo. Badger 9-1, aqui é Ripcord. É melhor dar conta dos reforços nos VCs antes que seja tarde demais. Atenção, temos vários pássaros no ar. Cuidado com a mira. O inimigo tá intocado pelo morro. A gente não vai ter chance alguma de pousar se não derrubar esses caras. Vamos neles!
Eu percebo. Cadê os caminhões com antiaéreo? Aí, caralho! Que porra, só fogo pesado! Que é inimigo! Badger 9-1, eles estão invadindo pelo portão principal! Não dá pra aguentar mais! Segura aí, Report! Estamos quase aí! Tá tirando. Badger 9-1, você tá livre pra aterrissar. Copiado, Ripcord. Badger 9-1, descendo. É isso? Vocês viram? Aí manja meu helicóptero também, pô. Tem tempo ruim, não. Não tomem cuidado. Entendido, Ripcord. Você é o Edler? MacVessog? Sim, sim. Só acelera logo essa porra. Sim, senhor. Pode deixar. Não me agradeço. Agradeço a Bel. A gente vai voltar pra lá? Uma lista completa de inteligência russa. Vamos lá, agora. Boa sorte, comandante. Uma bomba? Tá de brincadeira comigo, Edward? É uma medida de segurança, só isso. Estamos tão desesperados assim? Ainda não. Volte ao acampamento Hoskins, sei lá. Isso, viramos pra ter, rapaziada. Morremos, fomos de base. O Percy sabia. Press F for respect. É isso. Eita. Eita. Sims, Bell, tudo bem? Aham, tranquilo. Tá tudo bem. Bel, usa a droga da torreta antes deles acabarem com a gente. É isso. Ah, filhos da puta! Precisando de suporte aéreo. Bel, vamos lá. Vambora. Pega uma arma e mantém eles longe. Nossa senhora, que arma ruim. Meu Deus. Ai. Ah, beleza. Acabou a munição, acabou a munição, acabou a munição. Espera aí! Aí vem! Bel! Oi? Ainda com a gente? Talvez. Nossa! Mas e essa bomba aí? Literalmente. Você acha que podemos chamar isso de sucesso, Simms? Pelo menos a bomba não explodiu. Mais importante, temos informações sobre o Pershing. Justo. Falei que tinha trabalho a fazer. Ainda não acabou, não tá nem perto. Muito justo. 4 horas depois. Sim. Como foi esse exercício de memória? Se a gente ouviu isso do Edler, tá funcionando. Bell lembrou da inteligência criptografada no Vietnã e já quase decodificou ela. Alguma coisa útil ali? Só uns nomes. Possíveis pistas. A Bark tá tentando descobrir o que é. A gente não tem muito tempo.
A equipe já sabe sobre o acidente em Berlim? Não, mas está conectado a um desses nomes que Bell achou. Eles vão descobrir em breve. Você não vai deixar isso acontecer, Hudson. Não fala nada além do necessário. Isso nunca foi problema pra mim. Estranho. Meio estranho. Sei lá. Muito estranho, né? Minha opinião, né? Abrigo E9. A gente acabou de analisar os nomes que Bell pegou em Danem. No final, tem um que se destaca. Anton Volkov. Ele é um traficante russo que trabalha em Berlim Oriental. A conexão dele com Perseus vem como uma surpresa. Tem ordens para matar ou capturar o Volkov. Se a gente não conseguir o Perseus, ainda dá para pegar o pessoal dele. Cortar os recursos, forçar ele a sair da barra. O Mason e o Woods ainda estão resolvendo as coisas em Kiev. O que significa que o Volkov se equipa e vamos nessa. Tá, deixa eu ver uma paradinha aqui, rapidão. Berlim, Moscou e Washington. Da hora. E essa facosa aqui? Minha forte sugestão que a gente prossiga com a captura em vez de usar quadro de evidências. A sua preferência foi anotada. Qual que é a próxima missão? Além de sua próxima missão, as missões secundárias opcionais, Operação Red Circus, Operação Caos, foram desbloqueadas e agora estão disponíveis no quadro de evidências. Operação Caos. Cara, eu vou fazer a missão principal, se a missão secundária não tem nada a ver. Tá ligado? A inteligência de Danang mencionava Anton Volkov, ligado a ele, a Perseus. Um dos informantes de Volkov, Franz Kraus, pretende se encontrar com ele em Berlim Oriental. É a oportunidade perfeita para descobrirmos mais sobre os planos de Perseus. Interessante. O Volkov lidera a máfia russa que se mudou para Berlim Oriental quando levantaram um muro em 61. Esse cara tem conexões com cartéis pela Europa e nas Américas. Neutralizar ele não só vai prejudicar o Perseus, mas também o sindicato global. Ele é peixe grande. E esse é o nosso peixinho, Franz Kraus. De acordo com o MI6, ele é um dos mensageiros do Volkov. Ele tem entrega para o Volkov marcada para amanhã à noite. Vamos infiltrar na Berlim Oriental pelo metrô. Uma estação fantasma do outro lado do muro tem o acesso que a gente precisa. De lá, a gente vai ver o Kraus entrando na cidade. Quando o Volkov mostrar a cara, é matar o capitão. Deveras interessante, eu diria. Aliás, muito interessante. Pouco de sono. Acordei era às 10 para 7 da manhã. Acontece. Na sombra do muro. Betão Bel Memes. Ficou da hora, ficou da hora. Betão Bel Memes. É isso, mano. Ok. Não, o cara tá chavecando ali, ó. Falando, imagina eu e você. Na bot lane. Eu de ADC e você de suporte. Vamos. É isso que ele tá falando ali. Aí ela falou, tá, mas qual que é o boneco que eu pego? Aí ele falou, ah, você vai de Morgana e eu vou de Ashe, tá ligado? Foi isso. Poxa, por que esse vagão aqui tá apagado?
Assim que o trem desacelerar, a gente vai. Bora, Lazar. Tá. Esperem a próxima estação. Bel e eu vamos atrás do Kraus. Beleza. O trem tá parando. Vamos. Beleza. Vamos nessa. Vamos nessa. Cuidado. Os guardas da Alemanha Oriental ainda patrulham essas estações. Tá, tem algum silenciador na arma? Tem. Patrulha à frente. A gente pode usar o trem para passar. Posso dar um tempo com eles? Posso não, né? Sanduíche, né, Edna? Movimento na plataforma. Qual é o próximo? Pega ele sem fazer barulho. Cuidado. Deu ruim, né? O Edler também não ajuda, rapaziada. O Edler não ajuda. Vamos lá, essa é a saída. Ei, o que, que é isso? Eu trabalho aqui na ferrovia. Espera, eu vou pegar o meu crachá. É proibido aqui. Você tá preso. Deita no chão. Pera. Fiquem tranquilos. Agora. Mas o quê? Bom trabalho. Vamos limpar isso. Pô, não tô afim, não. Solta o corpo. Ah, é C, mano. O Kraus vai passar pelo ponto de controle. Vamos pro telhado. Tá, vamos. Bora, Lazar. Estamos quase em posição. Copiado. É ele que vai abrir, né? Por aqui. Eu já tô aqui, filho. Você tá meio lento. Cuidado com o holofote. Não dá um teco lá. Aí não quebra, não? Vai embora, vai. Eles sabem trancar um lugar, eu tenho que admitir. Achei que eu ia de base ali, tá? Nossa, mano, mas... Fica de olho no ponto de controle. O Kraus vai passar por ali a qualquer momento. Onde que é o ponto de controle? Ali? Procura o Kraus com a câmera. Três. Droga, a segurança tá mais apertada que o normal. Se detiverem o Kraus, ele pode perder a reunião com Volkov. No ponto de controle, o homem com a bala, é ele? Que ponto de controle? Que homem com a bala? Ah. Bom trabalho, é o nosso cara. Esse é o Kraus. O que eu faço agora? Comigo. Ah. Bora. O Kraus acabou de passar o muro. Como tá por aí? O Lazar e eu estamos no ponto de extração te esperando. Que foi isso? Entendi. A inteligência diz que o Kraus e o Volkov vão se encontrar no bar do outro lado. Encontra o contato do Hudson lá, a do guarda-chuva azul. Tá. Eu vou ficar aqui fora e vigiar a rua. Oi, Rafa. Tá bom.
Área do objetivo, guarda-chuva azul. Tá, essa aqui. Tá. Fico feliz de você ter conseguido. Ah, que isso, pô, tamo junto. O Klaus tá na mesa acima do meu ombro direito. Sim, eu vi. É pra ele que eu tô olhando. Aperte 4 para ativar o dispositivo de escuta. Isso? Por quanto tempo o Volkov vai ficar em Berlim? O que você sabe sobre... Eu não faço ideia. O cara é um fantasma. Eu imagino que não mais que um dia. Come? Um dos meus informantes foi pego numa inspeção aleatória. Dois come isso daí. Daqui. A Stasi vai achar que tem mais gente por perto. Depois eu te dou. Eu vou pedir um favor. Ele não vai aguentar a tortura por muito tempo. Vamos resgatar ou silenciar. Ele tá preso aqui. Obrigada. Opcional, resgate ou silencio informante. O que você sabe sobre ele ali? O Krause está, se não deixa a cara de bonzinho dele te enganar. Ele é um assassino. Atenção, Bel. Acho que Volkov tá chegando. Como é que eu vou sair daqui? Equipe, novo plano. Encontro fora do apartamento do Kraus. Tá de brincadeira. Furtividade, esconda-se para evitar. Blé. Blá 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 blá. Vou precisar de mais tempo. Se encontra com o Lazar e a parte sem mim. Eu vou te atualizar quando puder. Putz! Eu vou ter que arrombar essa parada! Como é que eu arrombo? Como é que eu arrombo? Ah, tá. Não vai, não vai, não vai, não vai, não vai. Não vai. Deu ruim, rapaziada. E o pior é que o caminho é aqui mesmo. Mouse girar. Tá, eu giro o bagulho aqui, ele vai, ó. Não é pra ir o bagulho, é pra ir outra coisa. Ó, tá vendo? Ele não fica preso. Cancela, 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 cancela. Aqui eu não passo, né? É só forçar. Cuidado, era só forçar a parada. Os estados estão por toda parte.
Cadê outro cara? É só um? Não é aqui o caminho, né? Não, é pra lá mesmo, onde que eu tava. É aqui, ó. Eu acho. É aqui mesmo. Encontra no prédio em frente à tua posição atual. Guardei a descrição, a gente já tem problema demais. Ninguém me viu? Ué, ninguém me viu. Dann machen wir es auf die Haltetor. Bart, me dá relatório. Estou na frente do apartamento do Grau. Ele acabou de chegar em casa. E aí? Os estados estão passando bem de vindo na área. Eu preciso me esconder. Eu encontro com você quando as coisas melhorarem. Bel, vai até a Park e o Lazar rápido. É isso que eu estou tentando fazer, meu querido. Mas digamos que tá um pouquinho complicado. Não viu nada, não. Não viu nada, não. Pra que até aí na tua? Pra cá. Não, teve contato não. Ah, mano, ele alertou todo mundo lá, velho. Acertou todo mundo, é muito, muito guarda, velho. Não tem muito o que fazer, não. Eu acertei na cabeça dele e ele tancou o tiro, velho. Nossa, olha da onde que volta, meu amigo. Encontra no prédio em frente à tua posição atual. Mantenha a descrição, a gente já tem problema demais. Ninguém viu nada. Bart, me dá relatório. Tô na frente do apartamento do Grau. Ele acabou de chegar em casa. E aí? Os estados estão passando bem de vindo na área. Eu preciso me esconder. Eu encontro com você quando as coisas melhorarem. Bel, vai até a Park e o Lazar rápido. Só deixa eu ir. Por favor, canta! Não sou o que você pensa. Você? Já vi foto sua. Show, fica quieto. Eles estão procurando por você. Tá, eu tenho que fazer o que com esse cara? Eu tenho monitorado uma casa de campo da KGB nas proximidades. Eu não sei como eles me encontraram. Eu fiz tudo como devia. É o 4, né? Eu já volto aí, irmão. Tem um contato não, irmão. Tá, voltando. Sabe alguma coisa sobre Anton Volkov? Volkov?
Ele é horrível. Desprezível. Se você encontrar ele, é melhor matar na hora. Por favor, tô do seu lado. Me solte. Tá, vamos resgatar ele. Salvar a minha vida, é... Não desaparece. Ah, pode deixar, irmão. Oh, morre não? Ah, vou morrer de novo, vou morrer de novo. Ai, rapaziada, casca grossa é de meio chatinho fazer missão stealth. Dá pra fazer. Pois é, loucura, né, mano? Eles estão procurando por você. Então. 23 de fevereiro de 81. O indivíduo 0710 demonstrou incrível resistência aos nossos métodos de interrogatório até o momento. Mas uma descoberta recente revelou informações interessantes. Sob extrema pressão, o indivíduo alegou trabalhar para a KGB. Mas ele também alegou trabalhar com um informante fazendo americanos. Os americanos de bobo. Em suas palavras, após novas perguntas, ele desmentiu todas as declarações anteriores e se recusou a falar mais. Vamos interromper o interrogatório por hoje para deixá-lo sozinho investigar algumas pistas. O interrogatório será retomado depois. Hans Weber. E aí, rapaziada? E agora? Segundo o relatório, ele tá fazendo a gente de bobo. Os americanos. Eu tenho monitorado uma casa de campo da KGB nas proximidades. Eu não sei como eles me encontraram. Eu fiz tudo como devia. O que tinha nesse papel? Não dá pra confiar nesse povo. Eu nem sei do que você tá falando, cara. Por favor, só deixa eu voltar pros meus filhos. E aí? Um ou dois? Eu voto pelo dois. Se bem que eu posso deixar ele vivo pra ver se mais pra frente a gente consegue arrancar informação, né? Obrigado por salvar a minha vida. Não desaparece. Aí você não faz mancada. É um voto de confiança que eu dei pra esse cara, hein, mano. Coração mole. Vai, sai. Tá de brincadeira comigo. Então vamos lá, acabou de gravar. Boa, cara. Matar todo mundo, não é fácil. Se um caminho ficar livre.
Eu não sei pra onde que eu tenho que ir. Ah, que isso? O cara tocou 5 tiros, velho! Bom, pelo menos volta daqui eu consigo fazer a parada certa dessa vez. Eu acho. Não, ninguém me viu. Qual foi, irmão? Qual foi, cara? Ninguém me viu, não. Ah, acabou a munição. Essa arma aqui pra mim, vai. Tá maluco? You are crazy, man. Oi. Se isso é discrição, Bel, que Deus nos acuda. O que foi, Rafa? Tá. Por que você não vai lá pegar uma banana em cima da mesa? Eu também tava indo pro lado errado, né, velho? Relógio eletrônico do outro lado da rua da casa do Kraus. Eu tava indo pegar uma Knackwurst do The Bumper pra ela. Mas acho que já tá fechado. Provável. A parte tá logo à frente. Aqui? Não sei que vai abrir, né? Eu não posso abrir a porta, né? Vamos de volta. Um carro parou perto do prédio do Kraus há uns minutos, mas eu não tinha ângulo pra... Peraí. O Kraus tá no telefone. Bel, fica de olho no Kraus. A malinha está segura. Ela estava comigo o tempo todo. Tá, eu conheço, tá. Eu vou tomar cuidado. O que você acha, Lazar? Parece que o Volkov quer a maleta do Kraus. Vamos colocar um rastreador nela. Ela vai nos levar direto pro Volkov. Um de nós pode entrar no apartamento do Kraus. Evitar o Kraus e a mulher dele é que vai ser o desafio. Bel se voluntaria. Oi. Enquanto ele tá nisso, eu vou ficar de olho lá fora em qualquer visita indesejada. Fark, fica de olho na gente daqui. Bom, rapaziada! Ótimo. Pro primeiro episódio, eu acho que tá bom assim de tempo, 1h25, né? Bom, espero que vocês tenham curtido. Se curtiram, deixa o like aí, se inscreve. E, manos, fui, beleza?
Amanhã tem mais e é isso. Amanhã não, segunda-feira tem mais. Fui.